Nesse treino, quero ver o seu domínio como passador no chão. Boa! Mantenha a posição! Faz uma transição e deixa ele por baixo. Quando puder, tenta a raspagem. Excelente! Continua por cima. Assim mesmo, por cima e dando trabalho. Briga duro por essa raspagem. Reta final. Boa, continua com essa base. Excelente a sua luta no chão por cima. Fica atento às minhas orientações para você saber onde bater. Estou gostando de ver. Calma, errou o alvo. Acerta na próxima. Ataca com garra. Bom soco. É isso aí. Você impôs um ritmo espetacular, eu tô impressionado.
by knockout and moving on to the finals.